esse é o tipo de ambiente que a gente não espera encontrar um carro elétrico, né? Mas ele fica bem demais aqui. A questão mesmo, o toque instantâneo de início é um soco que não tem igual. A combustão é muito massa, é legal, é o que a gente tá acostumado, mas isso aqui também tem que respeitar, cara. Legal demais, obrigado forte pela experiência, foi top. Tô aqui no evento da Drive, de Mococa, sensacional o evento. E tive a oportunidade de pilotar aqui o Mequilan, né? Carro fantástico, muito forte, muito bruto. Sensação incrível de arrancada. Adorei o carro, fantástico, muito bom.